Demorou. Mas chegou. Bida Music apresenta o maior regman do Brasil, Edson Gomes. 5, 4, 3, 2, 1. Boa noite, galera regueira, galera da Bahia, do Recôncavo, do Nordeste, do Brasil e todo mundo. Edson Gomes agora live. Come on, baby.
Dia do Trabalhador. Então vamos mandar do trabalhador Lili. Vamos, amigo, ajude, senão a gente acaba perdendo o que já conquistou. Yeah, a gente acaba perdendo o que já conquistou. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, lute. Vamos, amigo, ajude, senão a gente acaba perdendo o que já conquistou. Yeah. A gente acaba perdendo o que já conquistou. Vamos, levante, lute. Vamos, levante, ajude. Vamos, levante, grite. Vamos, levante agora. Que a vida não parou. A vida não para aqui. A luta não acabou. E nem acabará. Só quando a liberdade raiar. Yeah. Só quando a liberdade raiar. A gente acaba perdendo o que já conquistou. Yeah. A gente acaba perdendo o que já conquistou. Vamos, levante, lute. Vamos, levante, ajude. Vamos, levante, grite. Vamos, levante agora. Que a vida não parou. A vida não para aqui. A luta não acabou. E nem acabará. Só quando a liberdade raiar. Yeah. Só quando a liberdade raiar. Liberdade, liberdade, teu povo clama. Lili, dona Lili. Liberdade, liberdade, teu povo clama. Lili, dona Lili. Continua. Resistência. Thank you.
Babilônia vão pagar. Moro na Babilônia, mas não sou daqui. Vivo na Babilônia, mas não sou daqui. Não dobro meus joelhos diante de imagens. Não sigo seus conselhos, nem meu Deus é estrangeiro. Não creio que eles possam me ajudar. Não creio que eles possam me salvar. Um dia encontrei um certo senhor que muito me falou, tantas coisas me ensinou. Não matai filho, não roubai filho, não condenai filho, não julgai. Mas não sou daqui. Vivo na Babilônia, mas não sou daqui. Mesmo que eu venha aparecer, mesmo que pareça ser assim, mesmo assim não vá me confundir. Jesus é luz, é luz, é luz. Luz, Jesus é luz. Oh não, Jesus é luz, é luz, é luz. Mas não sou daqui. Vivo na Babilônia, mas não sou daqui. Mesmo que eu venha aparecer, mesmo que pareça ser assim, mesmo assim não vá me confundir. Eu não sou, não, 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 não sou. Não sou da Babilônia, não, brother. De traumas. Vamos de novo, galera. O cantor errou. O amor foi a pedra que faltou no alicerce da nação. Esse amor é a pedra que sobrou nessa nossa construção. E o amor que os cantores cantam não junta a família, não soma, não junta a família. Drogas,
fome, dinheiro, assunto principal. Sexo e drogas, fome, dinheiro, notícias dos jornais. Juventude toda perdida, oh, oh, uma juventude mal dirigida. Mesmo protegido pela polícia, nós não estamos livres da violência. Ó, oh, juventude toda perdida, oh, oh, uma juventude mal concebida. E mesmo protegido pela polícia, nós não estamos livres da violência. Que não somar e nem juntar uma família. Não somar, não juntar a família. Uou, uou, uou. Filhos e filhas contraindo trauma. E mesmo protegido pela polícia, nós não estamos livres da violência. Ó, juventude toda perdida, oh, oh, uma juventude mal concebida. E mesmo protegido pela polícia, nós não estamos livres da violência. E não somar e nem juntar uma família. Não somar, não juntar a família. Uou, uou, uou. Filhos e filhas contraindo traumas. Minhas raízes, eu balanço, eu balanço, eu balanço. Hey!
raízes. Eu balanço, me regar, mãe. Vem me regar, oh, oh, oh. Vem me regar, mãe. Yeah, vem me regar. Tá bom, bebê. Sempre, come on, baby, em sangue azul.
o poder que vem do alto não planejou assim. E nós crescemos, nos espalhamos e aqui vamos nós caminhando em cada esquina, em cada praça, nos becos da cidade. Mesmo que o rádio não toque, mesmo que a TV não mostre, aqui vamos nós cantando reggae, aleluia, já. Mesmo que o rádio não toque, mesmo que a TV não mostre, aqui vamos nós cantando reggae, aleluia, já. Aí o ele, a energia altamente positiva que emana do Deus Todo-Poderoso, Jah, o Deus de Abraão vive para sempre. Acabou. Gogó da Eva.
fogo na Babilônia. Fogo!
Essa próxima música eu vou oferecer ao aniversariante do dia, a minha amiga Joyce, que está nos prestigiando em todos os shows que nós fazemos aqui em Salvador. Aí, Joyce, Samarino para você. Come on, baby. Situação, imagine só como deve estar meu coração. Por que não vem? Diga logo, meu bem. E se não vem? Olha, não vou conseguir ser ninguém. E vai ficar tão triste meu coração. E aí então? Te peço, não me deixe nessa solidão. Não me deixe não. É somente teu meu coração. Samarina, oh, Samarina, Samarina linda, meu amor. Samarina, oh, Samarina, onde quer que você vá, eu vou. Meu coração, por que não vem? Diga logo, meu bem, e se não vem? Olha, não vou conseguir ser ninguém. Meu coração, não me deixe não. É somente teu meu coração. Samarina, oh, Samarina, Samarina linda, meu amor. Samarina, oh, Samarina, onde quer que você vá, eu vou. Onde quer que você vá, eu vou. Etíopes massacrada.
Etiópia, dos etíopes. Lá na escola não contaram nada, fizeram questão de esconder. Hoje eles passam como filhos do Deus bom, a gente vai passando como filhos do mal. Etiópia, dos etíopes, brutalizada. Etiópia, dos etíopes. Quando Mussolini invadiu a Etiópia, foi o rolo compressor esmagador. Poderoso, contra inofensivos guerreiros nativos. Etiópia, dos etíopes, fuzilada. Etiópia, dos etíopes, Mussolini, conquistador da Etiópia, Mussolini, rolo compressor na Etiópia. Esmagador, com seu exército poderoso, contra inofensivos guerreiros nativos. Etiópia, dos etíopes, fuzilada. Etiópia, dos etíopes, Mussolini, conquistador da Etiópia, Mussolini, rolo compressor na Etiópia. Thank you.
um dia você ser minha malandrinha. Estou na tua, estás na minha, malandrinha, malandra minha. Estou na tua, estás na minha. Somos nós. Sem direitos, sim, somos nós os imperfeitos.
já, já. Sim, somos nós os perseguidos, os habitantes dos porões do inferno. O inferno é aqui. O inferno é aqui. O inferno. Cristo não sabe ainda. Quem crê no Cristo?
Nova Igreja. Um abraço para essa galera que está ligada na live. Muito obrigado, galera. Bahia, Nordeste, Brasil, Recôncavo, Cachoeira, São Félix, Muritiba, Maragogipe, Negudade, Maragogipe. E aí, galera, vamos fazer um comercial? Um comercial, né? Agradecer, mandar um abraço para a galera. Vamos. Um abraço para Camila, de Salvador. Joyce, aniversariante já foi. Paulo Lobo, em Cachoeira. Lohane, família, em Feira de Santana. Manga, de Lençóis, mas está em Salvador, no Cabula. John, Borracha, São Paulo. CD, Lanche, em Cachoeira. CD, um abraço. Dum, Dum Design, em Cachoeira. Um abraço, Dum. Quelinha, da Bolandeira, em Ceará. Rogério Martins, de Maceió. Verônica Lima, Bom Jesus, da... Iracema, Bom Jesus. Val Caetano, meu amigo Val Caetano, Esmaga de Incidência, Santo Amaro. Fã-clube Ceará, Mirim, no Rio Grande do Norte. O grupo Apaixonado pelo Reggae, de Cachoeira do Recôncavo. Grupo da, do Baba do Cão de Raça, Recôncavo. Grupo Churrasco na Casa do Rei, São Paulo. Ângela Merete, Itapebi. Itapebi, um abraço. E agora um abraço para a minha turma do futebol. Careca, o treinador do Cão de Raça Futebol Clube. Luiz Maldura, auxiliar, São Félix. Diego, preparador físico, Cachoeira. Zidane, financeiro, São Félix. Gilmar Santana, massagista do Cão de Raça. Bruno, volante, São Félix. Netinho, um atacante de São Félix. Cabeça, zagueiro de Cachoeira. Rogério Traíra, de Cachoeira. Nil, São Félix. Geórgio Traíra, de Cachoeira. Tripa, e com Capelo Sul, é Cachoeira. Vandervate, Cachoeira. Dedel, de Itajuípe. Paulo Rossi, Coaraci. Totó, meu amigo Totó, lateral direito de Firmeza, Coaraci. Miller, meu meia de Tapetinga. Buguelo, primo de Miller, Tapetinga. Nayan, Tororó e Tororó. Luquinhas, meu Luquinhas. Atacante valoroso, eu Nápoles. Cacá, atacante valoroso também, Posto Seguro. Diego Porto, de Porto Seguro. Nido, São José da Vitória. GR de Valença, Igão, Camamu. Paulinho Leite, Cipó. Dilson Bracinho, Araci. Pichaco, Conceição de Coité. João Carijé, Coité. Zé Carijé, Coité. Peu, Coité. Iungambirra, Coité. Márcio Grec, Pé de Serra, aquela região lá de Coité. Breu, meu amigo Breu, Cansanção. Júnior Ventura, Riachão do Jacuípe. Joãozinho, Riachão do Jacuípe. Moreno, meu volante perigoso, Riachão do Jacuípe. Givaldo, meu volante perigoso também, Riachão do Jacuípe. Marcelo, meu atacante, Muritiba. Negudade, Maragogipe. Índio, Simões Filho. Chorinho, aqui em Salvador. Chorinho, um abraço. Sabino, Conceição do Almeida. Marco Nery, Feira de Santana. Negrote, Feira de Santana. Olodum, Conceição da Feira, Netinho, meu meia esquerda, valoroso, São Francisco do Conde. Léo Fai, volante da pesada, Carcará, São Gonçalo dos Campos. Mimisso, meu meia, Salendo das Margaridas. Um abraço para todo mundo. Sejam abraçados. Edson Gomes na live. É, um abraço para o meu amigo produtor, Juazeiro, Gilmar Casarão. Gilmar, um abraço. Chicão. Produtor também, Feira de Santana, quem é mais? A cidade de Juazeiro, um abraço. Um abraço também para o nosso produtor Edson, lá de Rio Grande do Norte. E essa galera toda. Ou pode faltar, né? O meu beijo, meu abraço para o meu amor. Débora Lomba, um abraço. Está em casa com medo do vírus? Está com medo do vírus, né? Como, querida? Depois você manda um abraço para o pessoal que está nos outros países, que está te acompanhando por causa do coronavírus, está distante da família, está em outros países. Um abraço para a galera que está acometida desse vírus mais severamente. Porque nós aqui no Brasil, e todo mundo, especialmente Itália,
França, Espanha. Um abraço para todos vocês que estão ligados aí na live aí. Nosso sentimento. E vamos à luta. Isso vai passar, porque Deus é forte. Deus é o Deus vivo. E a palavra Deus não é um nome próprio. A palavra Deus é o nome que qualifica o ser. Então, Deus é a qualificação, é o adjetivo mais poderoso que existe. Não existe uma qualificação que possa superar essa palavra Deus. Então, ele qualifica o Deus vivo, o Deus de Abraão, Isaac e Jacó. Deus criador de todas as coisas. Ele é o Deus único. Os outros deuses é conversa fiada, é palha. E todos eles vão ser lançados no lago para ser destruído, que estão aqui na terra enganando o povo. E o povo está indo atrás. Jesus Cristo, eles debocham de Jesus Cristo, porque não sabe quem é Jesus Cristo. Jesus Cristo, quando Deus estava construindo, estava fundando, criando todas as coisas, criou todas as coisas pela palavra. Jesus Cristo é essa palavra. Jesus Cristo é o poder de Deus. Jesus Cristo é o verbo que se fez carne e habitou entre nós. Veio aos céus e não foi reconhecido, foi massacrado. Mas ele veio para ser massacrado para nos dar a oportunidade da vida eterna, de sermos recuperados, restaurados por ele. Por isso mesmo que ele veio com uma função, com uma função de carpinteiro. O carpinteiro é aquele que aplana a madeira torta. Há um ditado na Babilônia que pau que nasce torto, morre torto. Jesus Cristo é o carpinteiro. É só entregar esse pau ao carpinteiro, que o carpinteiro coloca ele certinho. Ou restaura o homem, que o homem é uma árvore. É uma árvore plantada à beira de um ribeiro. Tchá! Deus é todo poderoso. Por isso mesmo que ele é todo poderoso, é altíssimo. O todo poderoso Deus, o altíssimo. Porque há um Deus com letra minúscula, que está aqui na terra bagunçando. Mas tudo tem o seu tempo. Agora é o tempo dele, que está bagunçando todo mundo, levando todo mundo à derrocada, levando todo mundo para o abismo, levando todo mundo para o inferno. E eu fico muito sentido quando eu escuto pessoas que, quando alguém morre, principalmente as pessoas importantes, né? Não são os pobres, não. Quando o pobre morre, morreu um cachorro. E olhe lá, nem todos os cachorros. Mas quando morre um rico, uma pessoa importante, um artista, uma atriz, um ator, um jogador de futebol, um cantor, eles dizem: o céu está em festa, porque fulano de tal vai cantar no céu. Fulano de tal vai fazer um teatro no céu. Fulano de tal vai jogar uma bola no céu. Minha gente, a questão é essa. Deus qualifica os homens. Dois tipos de qualificação para os homens. Os homens que obedecem ele e os homens que não obedecem, que são rebeldes. Os rebeldes não chegam nem perto do céu. Não importa a cor dele, não importa a posição social dele, não importa a grana que ele tem, a riqueza que ele tem, não importa nada. Deus não faz acepção de pessoa. Aquelas pessoas que não estão com Deus, elas estão condenadas e o lugar dela não é no céu. E depois, o céu não é uma praça de lazer, que a gente parte dessa e vai fazer lazer no céu. Não existe isso. Mesmo porque as pessoas que morrem crendo em Deus, que não são rebeldes, ela não vai continuar vivendo lá. Ela fica num compartimento que pertence ao céu e ela fica lá descansando. É Deus, é movimento e descanso. Em Deus é movimento e descanso. Nós estamos em movimento aqui. Quando nós morremos, se morremos em Deus, iremos descansar e esperar o dia final. Aqueles que são rebeldes, não importa a cor dele, nem o título que eles têm, eles vão para outro lugar. E eles vão continuar vivendo lá e sofrendo. É por isso que eu digo, o inferno é aqui. Mas alguém me questionou, se o inferno não é aqui. Sim, eu sei que aqui não, mas é uma prévia do inferno. O inferno é muito pior.
nosso amor. Oh, meu bem, a cor da minha pele também não vai impedir o nosso amor. Pois tu és o filho da natureza. Oh,
assim. Agora não pode ser adulterado. Dá cinco, my brother, estou do teu lado. E tens o direito de ser livre. Ninguém nesse mundo pode impedir. Porém, não espere por esse direito. Acorde, levante, lute. O homem da mata, não queira pito, não. A sua tribo corre perigo. Homem da mata, não queira pito, não. Sinta no cheiro, acorde o perigo. Oh, mano, no frizz, oh, mano, no frizz, oh, mano, no frizz.
violência na cidade, onde tanta criminalidade. E tanta violência na cidade, oh, oh, onde tanta criminalidade. As pessoas se trancam em suas casas, onde não há segurança nas vias públicas, e nem mesmo a polícia pode impedir. Às vezes a polícia entra no jogo. A gente precisa de um super-homem que faça mudança imediata. Já, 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 já. Hoje mesmo a polícia pode destruir certas manobras organizadas. É tanta violência na cidade. É tanta violência na cidade, oh, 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 é tanta criminalidade. A lua não é mais dos namorados, os velhos já não curtem mais as praças, e quem se aventura pode ser a última, e quem se habilita pode ser o fim. A gente precisa de um super-homem que faça mudança imediata. Já, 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 já. Hoje mesmo a polícia pode destruir certas manobras organizadas. Vai mudar, vai mudar o seu lugar, vai mudar, eu sei que vai. Tanta violência na cidade, brother, é tanta criminalidade. É tanta violência na cidade, oh, oh. Brother, é tanta criminalidade. A lua não é mais dos namorados, os velhos já não curtem mais as praças, e quem se aventura pode ser a última, e quem se habilita pode ser o fim. A gente precisa de um super-homem que faça mudança imediata. Já, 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 já. Hoje mesmo a polícia pode destruir certas manobras organizadas. Sei que tudo um dia vai mudar. Vai mudar, eu sei que vai. Vai mudar, eu sei que vai. Oh, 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 já, na, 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 na. Let us sit down. Nos ajuda.
e vamos passar. Deus vai nos ajudar por cima do corona. Deus vai nos ajudar. Vamos passar. Deus vai nos ajudar por cima desse vírus chinês. Deus vai nos ajudar. Vamos passar. Deus vai nos ajudar por cima do corona. Deus vai nos ajudar e vamos passar. Deus vai nos ajudar. Vamos passar por cima do corona. Deus vai nos ajudar. Vamos passar por cima do corona. Deus vai nos ajudar. Vamos passar por cima desse vírus chinês. Deus vai nos ajudar por cima do corona. Deus vai nos ajudar por cima do chinês. Deus vai nos ajudar por cima desse vírus. Deus vai nos ajudar. Ah, Brasil, galera do mundo, é só manter a fé, é só manter a fé. E se cada um de nós nos conscientizarmos que precisamos urgentemente chegarmos diante do Senhor, Ele tem uma mensagem poderosa para nos dar. Primeiramente, Ele te dirá: vai e segue meu filho, porque é Ele que sabe o caminho. Nenhum outro homem na terra conhece o caminho que leva até a mim. Isso Deus dizendo para nós. Assim como Ele disse para mim, e eu fui lá, e o homem, o cordeiro, aquele morto e ressuscitado, ele me disse: esse é o caminho. Quem segue a mim, segue tem o Pai também. Quem segue a mim, tem a vida. E todos os seus pecados, todos os seus erros, pecados são erros que nós cometemos ao longo de nossas vidas. Quais são esses erros? É a rebeldia contra a lei do Todo-Poderoso. É a rebeldia contra o Deus Altíssimo. É aquele que não ouve Deus e diz que está usando seu livre arbítrio. Eu uso meu livre arbítrio. E eles não sabem o que significa livre arbítrio. Só existem dois caminhos. O teu livre arbítrio é a escolha qual o caminho que tu quer seguir. Se é o mundo ou se é Deus. O mundo é governado pelo maligno, luciferiano, Satanás, o diabo, que também não é nome. Satanás não é nome, diabo não é nome. O nome do cara é Lúcifer. É um anjo caído que domina a terra. Mas Jesus é mais do que ele. Todo poderoso Jesus vai destruir com um sopro. Ele não é nada. Não é nada. Nada, ele não é, ele não é nada, ele não é, ele não é nada. E assim, me despeço de vocês, galera do YouTube, do Brasil, do mundo, me desculpa alguns erros. A verdade é assim, é ao vivo, de cara, a gente fica um pouco nervoso, é uma muita responsabilidade. Está aqui diante de todos vocês, entrando na casa de todas as famílias e entrando com respeito. Essa música é uma mensagem altíssima, poderosa. Ela não propaga maconha, não propaga de bebida, não propaga ideologia.
ela fala a verdade, a nossa verdade, o nosso cotidiano. Obrigado, galera. Até a próxima. Já estou com saudade dos nossos shows ao vivo, hein? Nos encontramos logo, logo mais. Um abraço e até a próxima. Facebook e logo após YouTube. Um abraço e até a próxima.